Estamos aqui agora no Perito Moreno, eu e meu amigo Gustavo. Olha que vista, ó, espetacular. Bonito, né? As montanhas, né? Agora dá uma olhada nessa aqui, ó. Ah, que pena, né? Legal demais. Lost in the dark, caught off the chase. Walls of thought, strong and high, as my castle crumbles with time, I think of you. Tem meio termo aqui não, ó. Faz um friozinho, neva. Vou encobrir o tempo, não, vou fazer nevar. Aí, neve. Muita neve. Olha lá, todo mundo feliz, mas vai chegar congelando lá em cima. Tudo bem. That place.